Torneio Solidário é uma ação pedagógica realizada pela Escola Padre Rodolfo, juntamente com a disciplina de Educação Física, e tem por objetivo proporcionar um momento de interação entre professores, alunos, funcionários e a comunidade, estimulando também a solidariedade. Queremos agradecer os alunos, a equipe Padre Rodolfo, que doaram os alimentos para as cestas básicas, e tenho certeza que muitas famílias irão ser ajudadas com esta ação. Bom, meu nome é Camila, eu sou do primeiro D da Escola Padre Rodolfo Ferreira da Cunha. Bom, o Torneio Solidário é um momento de diversão entre turmas, é uma competição entre turmas de onde a gente faz várias amizades. É um momento de diversão, está sendo muito bom esse torneio, muito maravilhoso momento, que a gente pode se reunir com os amigos e tudo. Meu nome é Samara Emily, eu sou da turma do primeiro ano C da Escola Padre Rodolfo Ferreira da Cunha. E o Torneio Solidário, ele está sendo muito importante, né? Tanto para nós que praticam o esporte, né? Para nossa saúde, quanto ajudar as pessoas, que eu acho que o melhor que a gente faz é ajudar o próximo, né? E é isso. Bom, sou a Larissa, sou do primeiro B e estamos competindo aqui um jogo solidário no campo do Paulinho. E nós estamos jogando com o primeiro A, primeiro B e terceiro ano. A gente ganha na primeira, vamos enfrentar na segunda, sair mais caro, mas vale a pena. Oi, meu nome é Edilene, sou do primeiro ano D, Padre Rodolfo, da Escola Padre Rodolfo. O Torneio Solidário, ele é um evento movimentado em nome de um bem maior, que é ajudar famílias que precisam. É solidário porque o jogo, além de competição, ele também tem uma diversão e é movido para a paz na escola. Competição com paz. O torneio solidário realizado pela Escola Padre Rodolfo Ferreira da Cunha é uma oportunidade que alunos, professores têm de estimular o esporte, de trazer também para esses alunos que têm poucas oportunidades de praticar esse esporte, já que nós não temos quadras, nós não temos muitos espaços, essa atividade física. O torneio solidário também tem sido uma oportunidade de praticar a solidariedade, a caridade, porque os alunos contribuem com o alimento e muitas famílias nesse período natalino, neste final de ano, podem receber esse apoio, essa contribuição e esse carinho, fazendo a escola ter essa contribuição também social.